Companheiros, esse ato hoje, convocado pelo nosso sindicato, pela POSP, que se realizou também em todo o país, por decisão da CNTE, junto com os estudantes, acontece num momento importante. Hoje, os bolsonaristas, lá no Conselho de Política Monetária, aprovaram manter os juros em 13,75%. Os bolsonaristas continuam comandando o Banco Central, continuam comandando a Petrobras. Eles querem impedir a política que o governo Lula quer levar adiante para favorecer a educação, para garantir o piso salarial dos professores, para garantir o aumento do salário mínimo. Por isso, companheiros, o único caminho é fazer o que nós estamos fazendo hoje. Nós temos que ocupar as ruas toda semana, se for preciso. Em abril está marcada a greve geral da educação. Vamos unir estudantes, vamos unir professores, tendo à frente aqui em São Paulo a POSP e nível nacional nos nossos sindicatos, a CUT, a CNTE. Vamos parar o Brasil para colocar abaixo a reforma do ensino médio e para conquistar o pagamento do piso salarial. Vamos à luta, unidade dos trabalhadores e estudantes para mobilizar e derrotar a reforma do ensino médio e a política criminosa do governo Tarcísio. Obrigado.